Boa noite, obrigado a todos por vir. Como alguns estavam presentes, fui feito um mês atrás, mas como meu pai estava me prosperando, estava me fazendo coisas boas, hoje vou confirmar minha filha, Rani, de adotar, e convidar o mamãe de chá Pierre Paulinho para tomar o chá da minha filha.
Alguém ouviu? Não. Então, já que ninguém ouviu, eu tenho uma pergunta, né? Porque o próximo falou em qualquer momento. Essa é a primeira de muito. Isso, isso. E eu não poderia escolher outra pessoa. Eu poderia escolher outra pessoa de fora da casa, entendeu? Mas não vou fazer isso, não. Porque meu irmão Tony está comigo aqui a semana toda. Fabiano também, mas Tony tem uma coisa especial, porque você fez voando ele há muito tempo, entendeu? E ele faz parte disso aqui também. Então eu vou chamar meu irmão Tony. Então não tem muito o que conversar, né, gente? É Iemanjá, é Casa do Oxum, é Casa do Oxumaré, é família raiz de Logumedé, família raiz do Oxum, de Oxum. Então, é isso aí. Fica assim, meu amigo, eu vou escutar primeiro. Alguém ouviu? Então tem mais demanda. Agô de Cariodô, agô. Orixá, o culpa é meu.